Agora é hora aqui, ó, Copa do Brasil, e a gente volta com a vitória tricolor lá no Ceará. O Santa fez 2-0, olha só, esteve perto de eliminar o jogo da volta, porque 2 gols de diferença na casa do adversário, não tinha jogo de volta, mas levou um gol e vai decidir a vaga quarta que vem no Arruda. Confira o jogo. O primeiro lance de perigo foi do Guarani. Moré recebeu e mandou uma bomba de longe. Thiago Cardoso. A primeira chance do Santa veio com o Natan, que tentou tirar do goleiro. Grison defendeu. Só que na segunda não teve jeito. Luciano Sorriso bateu forte. De falta, bola baixa no cantinho. 1-0 Santa Cruz. O Guarani foi para cima, arriscando de fora da área. Mas sempre atento, Thiago Cardoso não deixou passar. E quando ele não defendeu, viu a bola indo para fora. O Santa chegava com mais perigo. Raul bateu prensado e na sobra, Renatinho quase marca. A zaga salvou em cima da linha. Depois do lançamento de Natan, Renatinho tentou de novo, mas Grison defendeu. Agora olha esse lance. Depois da furada de Natan, o Guarani parou e quase Denis Marques consegue fazer o dele. Agora esquisito mesmo foi o gol de Raul. Falta quase sem ângulo. Dá uma olhada na pose do goleiro do Guarani. Pulo pra frente e bola na rede. 2-0 Santa. O time cearense partiu pra cima. Gustavo pegou a sobra e mandou pro gol. A bola desviou na zaga tricolor antes de entrar. 2-1. Ainda teve 2 chutaços perigosos. Djalma acertou o travessão tricolor. Mas o Santa conseguiu vencer fora de casa.